Vamos cantar? Vamos recordar? Quem? Se fosse... Presta atenção. Tu não colocou no repertório. Isso vai ficar aqui para cantar comigo, viu? Não, presta atenção, pô. Tu não colocou no repertório aquela lá, é Retrato Falado. Vamos fazer só um trechinho a capela aqui pra galera conhecer, que é uma das canções também. Ela do não Carlinhos tem. Caissara, né? Junto com o Conde Macedo, você recapou. Exatamente. Se eu Jorge tivesse... delegando, estou ligando para dizer, estou precisando de...